Alô, som, 1, 2, testando. Alô, som, 1, 2, testando. Alô, som, 1, 2, testando. É, o som do jogo sempre pode ficar bem baixo. Alô, som, 1, 2, testando. Alô, som, 1, 2, testando. É, velho, tá filé. Só abaixar o som do jogo. Vai falando aí. Alô, som. Caiu. Caiu o quê? Três pauzinhos, acho que é muito pouco. Tá vendo? É só a sua voz que tá saindo. Aham. Né? Uhum. É, aumenta mais um pouquinho. Mas parece que tá diminuindo tudo, até do microfone. O microfone tava mais alto também, você reparou? Olha lá, ó. Agora aumentou o som do áudio. Não, acho que é só eu aqui. Né? A transmissão lá tá filhando, tá quadrada, né? Dá uma olhada lá. Tá, né? Quem você vai chamar? Ele já tá aqui já. Vou abrir sala pra 5, acho que tá bom. Já STA Tato CTBA Sul de Osasco. Deixa eu ver quem tá aqui mais que pode chamar. É, você vai comandar, eu vou narrar pela tela aqui, beleza? Aí o Rude já não quer nem gracinha, já meteu já, é isso que eu gosto do Rude, tem que meter já o setão, setãozinho que é violento. Pode baixar, é isso que eu ia falar. Quer dizer, pode até cortar. Não, corta o áudio, não, só abaixa. E, tipo assim, dá um feedback também pra galera ali no chat. É, porque aqui você vai mexer no placar, vai ficar igual o Piro. E eu aqui narrando, aqui bonitão, ó. Are you ready? Bora pro jogo aí. Focos. Pressão aí já do negócio. Bom combo aí do Rude. Já vai pro dive. Boa confirmação. Já vai pro ponto. Bom tech. Focos.
Lá vai Zoniac. Puxou, bom agarrão. De comando, né? Não pode esquecer. Fugiu o Bison. Podia ter punido o Fox do Bison, mas. Chores. Nheco, nheco. Toma o Mugarel aí, 32. Mugarel, 32. Podia ter matado ele. Tá no ponto, perigoso agora, hein? Morreu. Nossa, deu mole demais. O Chores levou 1-0 a AG Rude Osasco. Fox punição. Só fogaréu os 32. Boa rasteira. Puxou. Boa confirmação. Nossa, subiu. Boa fugida do Bison. Tá no canto, perigoso agora. Boa agarrão, deixando ele no corre. Não sei se tinha gente por mim, acho que não. Exato. Nossa, fugiu e levou, hein? Boa partida do Bison agora. Boa confirmação. Boa. Os dois aí no distância. Um socão. Dive. Fox é. Back dash aí, cabuloso aí. Sem parar. Puniu no dive. Aí um sapo gigante agora. Vou fugir dele do Bison. Bom combo. Nossa, ele mesmo entregou a paçoca agora. Nossa, o Rude levou. 1-0 aí. Rude convidados. É isso mesmo, Marcelo? Tão bacana. Rude é um jogador de 7, bacana. Já joga já faz tempo. Já é um cara aí da cena antiga. No caso, ele joga com outros personagens também, mas sem dúvida nenhuma o 7 é o jogador mais forte que ele tem. Ele é de São Paulo. Véi, a gente trocou bastante ideia com ele. Ele é sangue mesmo, cara, gente boa. Então é. Tem tudo aí pra só somar, Marcelo. Sem mais. Foi boa. Foi boa, boa aquisição pra AG. Vamos ver aí o que ele arruma. Se equipou, pegou o monitor bank. Agora é abraçar aí, né? Não vou falar Street 4 porque já tá acabando, mas a era do Street 5 aí promete muito pro nosso time, né? Vamos ver aí quem que vai se adaptar, quem não vai, quem vai entrar, quem vai sair. Ixi, agora é tenso pra ele, tá? 7 contra. Ó, esse boneco aí, velho. Não, só não fala o nome dele não, que eu tremo. Eu aqui já tremo. Você tá é louco. Alemão. Ah, acho que é, deve ser parceiro dele, viu, velho? Olha lá, Osasco. Olha lá, olha, eles têm mesmo sobrenome ali, ó, Marcelo. Repara pra você ver. It's the battle of the century. Luta tensa demais, cara. Apesar, ó, o 7 tem muito recurso pra tudo, mas mesmo assim eu. Pra mim não tem. Deixar fácil, não, mano. Vamos ver aí, ó. Ó, forte aí. Boa defesa. Puxou. Com dois meninos jogando corne. Tentou uma pressão cabulosa, esquisita ali. Não confirmou nada. Puxou o corne de novo. Dive do amor aí.
Toma, na cara, tá? Tá bom de meio life. Tem que ser peitada, né? Nossa senhora, ela pegou com o dash. 1-0 aí, Lemon. Let's keep it up! Fight! Opa, animação. Nossa, puxou. Vai pro stun, será? Que esse boneco também não stuna também, não. Ah, saiu bem. Boa, pega o forte aí, certo? Agarrão do Tel Forte. Nossa, você viu ali, velho? Cortou a peitada dele no socão, mano. Cabuloso, hein? Ó, boa, hein? Essa foi boa. Então, parabéns aí. Visão. Ultra aí. Pum. Marcou. 1-1. AG Rude versus Alemão. Bom, sabe do Tel Forte. Chores dele, pulando Chores. Chores passando. Nossa, lá pra vocês, velho. Sai com ele, acabou. Ó, velho, 7 já é cabuloso, o forte é cabuloso. Então, velho, só vai sair com ele cabuloso. As aventuras cabulosas do Sarda. Aí, ó, tem que ser visto aí, ó. Nossa, que isso, velho. Tá lá, não puniu. Tô falando, velho, só trem louco, velho. Bom antiaéreo aí do. Ele correu e parou, velho. Nossa, esse cara, hein? Soquinho nem confirmava. Já cobrava no meio. Olha pra você ver, velho. Levantou no agarrão e o Alforte aceitou, velho. Olha pra você ver que pensa, né? 2-0, Rude aí, mantendo-se invicto. Vamos pra próxima. God Luiz, brother aqui de BH. Tá aí comparecendo ao stream. Bom aí, ó, tá jogando de Helena. E tem o Blanca, né, velho? Vamos ver o que rola. Aí, foi de Helena aí. Vamos ver, eu acho que dá, né, velho? Acho que dá 7, entendeu? Porque o zap dele é bem. Ele tem bastante arma aí pra sair da. Né, do Futs, da Helena, do Overhead. Vamos ver aí o que acontece. Are you ready? Fight! Boa rasteira do Luiz aí. Boa. É porque